骚。还好吧，外面也挺冷的。上班现在是忙，下班了下班了。啥来着？还说的是发什么来着？那么大。Aí tem que se ligar, ó. Caralho! Vai, Rogério. Então, dois. Tá bom. Tô perdendo essa coisa. Opa, na próxima vez que eu comprar canoa, eu vou ter aí. Sabe, tem que passar tudo tanto tempo que eu fui mais pronto. Só de estar aqui do teu lado, um dia eu dou pra mim. Mas ele é brasileiro? Eu acho que sim. Ai, meu Deus! Se matou.
é sozeiro? Tô lá no carro, mano. Só um. É da isso é um